Boa noite, irmãos. Pai seja convosco. Amém. Vamos ficar sobre os pés em nome de Jesus. Vamos dar início ao nosso culto. Em nome de Jesus. Amém, Mateus. Mateus está sentindo frio até no rosto. Glória a Deus. É motivo de muita alegria estar na casa do Senhor. Não sei como foi o seu dia hoje, mas depois de um dia, talvez, em que você possa ter experimentado de tantas outras coisas no seu dia a dia, você pode fechar essa noite com chave de ouro. Você pode fechar essa noite com alegria no seu coração e dar a Deus a alegria de ouvir o seu louvor, a sua adoração. Amém? A Bíblia diz que o Senhor está em meio aos louvores e Ele está aqui nessa noite. Ele está aqui no nosso meio. E eu convido você a fechar os seus olhos e a falar com o Espírito Santo de Deus. Que o Espírito Santo de Deus possa ouvir a sua oração. Em nome de Jesus, contemplando a sua oração, possa agir de forma poderosa na sua vida, naquilo que você veio buscar nessa noite. Soberano Deus e eterno Pai, Pai bendito, Pai amado, nessa noite nós nos encontramos na Tua casa para Te louvarmos, Senhor, para engrandecer o Teu nome, porque o Senhor merece, Senhor, a honra, o Senhor merece a glória, o Senhor merece o louvor. Meu Deus, muito obrigado por mais um dia, obrigado Espírito Santo pelo privilégio, pela oportunidade que o Senhor tem me dado nesse dia de poder glorificar e também de exaltar o Teu nome, Pai. Senhor, já estamos aqui na expectativa de mais uma vez sermos, meu Pai, tocados pela Tua presença. Sentimos o Senhor em nossas vidas. E não existe impedimento nessa noite, Senhor. O impedimento, meu Pai, que houve ou que existia é de não estarmos aqui, nós estamos aqui. Por isso, faça presente, Senhor, em nossas vidas. Toma primazia, Senhor, deste lugar. Toma primazia desse ambiente em nome de Jesus. Que o Teu Espírito da verdade, Senhor, possa nos convencer do pecado, da justiça, do juízo. Que o Senhor venha trazer sobre nós o arrependimento que necessitamos, que precisamos, para que nós possamos dar ao Senhor, em nome de Jesus, o suave, o melhor louvor. E eu peço a Ti, no nome de Jesus, por aqueles que já se encontram neste lugar, que a Tua presença, que o Teu amor, meu Pai, em nome de Jesus, possa alcançar cada coração que está aqui, Senhor. Eu oro nessa noite e eu peço a Ti no nome de Jesus. Toma primazia, Senhor, desse ambiente, deste lugar. Nós esperamos a Tua presença em nossas vidas. Nós esperamos, Senhor, que o Senhor mais uma vez possa brilhar em nossas vidas. Toma as nossas vidas, Senhor. Toma o nosso coração, toma a nossa mente, toma a nossa alma nessa noite, nas Tuas mãos. Seja o Senhor conosco mais uma vez. Seja o Senhor com as nossas vidas, ó Pai. Todo mal, tudo aquilo que não provém do Senhor, toda e qualquer intervenção, meu Pai, contrária às nossas vidas, bata em retirada. Porque nós cremos no Senhor. Nós acreditamos, meu Pai, que hoje nós veremos a Tua glória. Em nome de Jesus. A igreja viva, diga amém. Diga graças a Deus. Aplauda o Senhor. Boa noite.
noite, igreja, paz seja com todos, amém? Amém. Vamos começar o nosso louvor, a nossa adoração, glorificando o nome do Senhor, porque por amor Ele se entregou naquela cruz, pela minha e pela sua vida. Thank you.
nossos olhos e nos concentrar em louvar o nome do Senhor. Chame Ele agora para dentro do seu coração. Diga: vem, Senhor. Vem, Senhor Jesus, habitar no meu coração. Ele é a nossa luz, a nossa salvação. Yeah.
sempre deveremos exaltar e glorificar o nome do Senhor sobre as nossas vidas, amém? Para sempre Ele vai ser digno do nosso louvor. Vamos agradecer só por aquele sacrifício que foi deixado lá na cruz, pela minha e pela sua vida. Seu sangue derramou o peso do
Senhor. Volte a si mesmo. Se ajoelhe diante dele. Amém. Está sentindo ele aí? Deus está aqui, amém? Deus, ele marca a presença quando é adorado. Se você adorou ele com alegria, ele está aqui com você agora. Eu gostaria agora, em nome de Jesus, de convidar Jane Clé. Nós vamos estar orando pelas nossas famílias. Do meu lado aí, alguns vieram hoje pela manhã, familiares seus. Olha para o seu lado, cadê aquela pessoa que poderia estar com você aqui, da sua casa, da sua família? Às vezes nos perguntamos, será se a nossa oração aqui é fraca? Será se não pode acontecer algo diferente para que a minha casa, a minha família possa estar aqui? Eu digo para você não desistir da sua família. Não desista, continue orando. Porque uma dessas cadeiras um dia vai ser deles. Glória a Deus. Faça da tua oração um propósito de ganhar a tua casa para Jesus. Amém, glória a Deus. Boa noite, igreja. A paz seja com todos. Amém? Amém. Vamos orar para o Senhor nos tirar, né, do conformismo, da nossa zona de conforto, né? Que é o que tem acontecido nesses últimos dias. Estamos andando de acordo com a pandemia, né? Infelizmente, né? Porque isso não é o certo. Então vamos orar e repreender, né? Que a gente não venhamos nos conformar com o que está acontecendo, mas que venhamos nos tornar pessoas melhores a cada dia. Amém? Senhor, em nome de Jesus, eu te apresento nessa hora, Pai, cada família, Senhor. Te apresento a minha família, Pai, em nome de Jesus. Oh, Senhor, vai de encontro a cada um deles, oh, Pai. Vai sondando os corações, oh, Pai. Vai abrindo o entendimento, Senhor, de cada um, meu Deus, em nome de Jesus. Oh, Senhor, que eles venham reconhecer, Pai, que só o Senhor é Deus sobre a vida deles, Pai, em nome de Jesus. Oh, Senhor, eu te louvo e te agradeço, Pai, porque é o Senhor que nos sustenta. Oh, Senhor, não nos deixe conformados, ó Pai, com a forma de cada um ser, ó Pai. Mas que venhamos revolucionar, Pai, no nosso lar, ó Pai. Que venhamos ser diferente, ó Pai. Que venhamos ser pessoas que oram, Pai. Que venhamos ser pessoas que falam do Teu amor para nossa casa, para nossa família. Oh, Senhor, não nos deixe, ó Pai, ficar mortos, ó Pai. Mas que nós venhamos estar aquecidos, ó Pai, na Tua presença, Senhor. Aquecido, ó Pai, levando a Tua palavra para os nossos, Senhor, em nome de Jesus. Oh, Senhor, que caia por terra todo espírito de desânimo, ó Pai. Toda falta de coragem, ó Pai. Vai cair por terra, Senhor, tudo que o frio tem trago, Senhor, nas casas, Senhor, em nome de Jesus. Nós sabemos, ó Pai, que não somos nada sem Ti, Senhor. Pois nos fortaleça, Senhor, tenha misericórdia, Pai, da nossa casa, Pai, da nossa família. Oh, Senhor, vai entrando com salvação, ó Pai. Vai entrando com renovo, ó Pai. Que caia por terra, ó Pai, toda palavra lançada, Senhor, toda maldição, ó Pai, seja quebrada nessa hora, Pai, em nome de Jesus. Oh, Senhor, vai curando aqueles que estão enfermos, Pai. Vai curando, ó Pai, aqueles que acham que não tem mais jeito, Pai. Mas a Tua palavra diz, ó Pai, que para o Senhor tudo tem jeito, sim. Oh, Senhor, de novo te agradeço, ó Pai, porque até aqui o Senhor tem nos sustentado, ó Pai. E te pedimos, Senhor, nessa noite, que o Senhor venha nos fortalecer cada dia mais e mais, Senhor. Que não venhamos, ó Pai, abandonar a nossa casa, Senhor. Que não venhamos, ó Pai, perder o amor pela nossa família, Pai. Mas que venhamos, Senhor, lutar todos os dias da nossa vida, Pai. Porque cremos, ó Pai, porque acreditamos, Pai, que a nossa casa servirá a Ti, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Aplauda o Senhor. Deus assentar em nome de Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Uma boa noite a todos mais uma vez. Paz seja convosco, amém? Amém. É, hoje pela manhã foi bem difícil estar aqui, mas hoje eu fiquei mais quente aqui, teve um pouquinho empunhado mais de pessoas aqui, foi melhor, mas até os dedos estava, tive que orar pelos dedos para ver se esquentasse, vai pegar fogo,
Mas graças a Deus nós vencemos amanhã e estamos aqui à noite para a glória de Deus. Amém? Eu quero dar a você a oportunidade, também o privilégio de testemunhar, de falar da parte de Deus. Antes que você levante a sua mão, quero dizer para você que ontem nós tivemos aqui o nosso culto de casais, que foi uma bênção. Glória. Foi muito bom, foi prazeroso. Sempre é prazeroso estar aqui, mas a gente sente um calor diferente quando se tem um lugar preparado já com todas as suas propriedades para esse momento. Foi muito bom. Falamos aqui de 10 pilares muito importantes e eu creio que o Senhor está condicionando a cada família, a cada casa, a cada casal, momento de que possamos nos fortalecer mais ainda. Amém? Então eu já coloquei no meu coração que no culto de casais eu não quebro a minha agenda. Pastor, tem treinamento, eu sou isso. Não, mas no culto de casal eu vou estar aqui. Porque eu quando eu vou fazer a comida ou lavar, eu me sinto melhor. Não é isso? Vou lavar o banheiro, me sinto melhor, porque uma palavra me trouxe ao meu entendimento que eu preciso fazer a pessoa do meu lado feliz. Há muitas coisas que a gente precisa melhorar. Amém? Amém. Alguém no nosso meio aí? Gabrielzinho, daqui uns dias nós vamos colocar ele no ITQ, viu, irmãos? Quando ele completar aí seus 14 anos, vai ser o pastor mais jovem da quadrangular do Distrito Federal. Boa noite, a paz de Deus. Amém. Quero falar com uma bênção que eu tenho testemunho aqui. E algumas coisas, né, que eu vi que pode acontecer com as pessoas. E quando a pessoa ela tem esses problemas, sabe? Essas coisas. Tem alguns que vai pro outro lado, né? Outras já quer matar essas coisas. Assim, uma vez que eu vi uma pessoa, né? Num vídeo também, né? Num vídeo ali. A pessoa era tão abençoada todo dia. Deus, ela era da igreja, né? Quadrangular também. Todos os dias ela ia para a igreja. E aí, no outro dia ela foi fazer uma cirurgia. Aí, infelizmente, não tinha cura. Mas aí ela foi na igreja e o pastor falou que para tudo a cura. Só a cura quando Deus está por perto. Aí eu fiquei pensando, né? Se Deus, só Deus pode nos curar, né? E a gente que deve seguir o mesmo, né? Né? Deus nos criou. Deus que nos fez como a gente é. A gente deve se agradecer por isso, né? Não deve ficar chateado. Ah, olha pra isso, olha como eu sou. Olha como eu sou. Sofreu demais. As pessoas acham que aqueles erros, sabe? Que você tem? Mas acha e fica naquela ruim, naquele pensamento. Ah, moço, eu queria ser de outro jeito. Mas eu queria falar pra vocês essa noite. Se você seguir Deus, seja qual for o seu problema, ele vai curar. Glória a Deus! Obrigada pela oportunidade. Amém. Sei que você não compreendeu muito nisso aí, mas tem pessoas que pulam pro outro lado. Lá pro outro lado é você deixar de ser homem ou deixar de ser mulher. E às vezes as crianças estão, as nossas crianças dentro do nosso lar, ou que estão conosco, elas estão vendo isso também. E a gente precisa deixar claro. Ou senão elas mesmas abrem a boca para falar: esse negócio é estranho, né, pai? Esse negócio não é muito legal. Mas o pensamento dele aí, e ele sabe que Deus pode curar. Amém? Mais alguém no nosso meio? Glória a Deus. Amém.
Creio que Deus tem uma palavra para você. Vamos pegar nossa Bíblia aí e abrir ela em nome de Jesus em Isaías. Isaías 53. Versículo 4. Isaías 53, versículo 4. Quem encontrou, diga amém. Amém. Diz assim as Escrituras Sagradas: verdadeiramente Ele tomou sobre si as nossas enfermidades, as nossas dores levou sobre si, e nós o reputamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas Ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andamos ou andávamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo seu caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Ele foi oprimido, mas não abriu a boca, como um cordeiro foi levado ao matadouro, e como a ovelha muda perante os seus tosquenadores, ele não abriu a boca. Na opressão e do juízo foi tirado, e quem contará o tempo da sua vida? Porquanto foi cortado da terra dos viventes, pelas transgressões do meu povo foi ele atingido, e puseram a sua sepultura com os ímpios e com o rico na sua morte, porquanto nunca fez injustiça nem houve engano na sua boca. Todavia ao Senhor agradou e morreu fazê-lo enfermar, quando a sua alma se puser por expiação do pecado, será a sua posteridade prolongar os dias, e o bem e o bom prazer do Senhor prosperará na sua mão. O trabalho da sua alma ele verá e ficará satisfeito com o seu conhecimento, e o meu servo, o justo, justificará muitos, porque as iniquidades deles levará sobre si. Amém? Leve mais um pouquinho lá para Marcos. Vamos ler um versículo 34, capítulo 8, versículo 34. Marcos, capítulo 8, versículo 34. Diz assim para mim, para você, Marcos capítulo 8, versículo 34. E chamando a si a multidão com os seus discípulos, disse-lhe: se alguém quiser vir após mim, segue-me a si mesmo, e tome a sua cruz e siga-me. Amém? Só esse versículo. Feche seus olhos por um minutinho. Soberano Deus e eterno Pai, Pai bendito, Pai amado, estamos reunidos neste lugar para ouvir a tua voz, para entender a tua palavra, para entender o que o Senhor mesmo tem para as nossas vidas. E nessa noite, meu Pai, eu sei que não será diferente como as outras que se passaram. Será uma noite melhor. Será uma noite, meu Pai, em que o Senhor vai falar aos nossos corações. Que o Senhor vai estender os teus sentimentos e as tuas verdades dentro, e imprimir dentro dos nossos corações, a ponto de mudar e converter as nossas vidas. E eu creio assim que a tua palavra sempre tem o poder de mudar a nossa história. Faça história em nossas vidas nessa noite, Pai. Muda, em nome de Jesus, as nossas vidas, para o louvor da tua glória. Que tudo diga amém. Diga graças a Deus. Podemos assentar em nome de Jesus. Queridos, hoje pela manhã falei alguns episódios marcantes da minha história, da minha infância. E quero aqui ainda deixar nessa introdução da noite também.
E eu mais o meu primo, nós era vaqueiro. Cuidava de vaca, das vacas do meu avô. Todo dia nós subíamos um cavalo, numa égua, num burro, e nós saíamos por aí afora cuidando, cercando as vacas para não entrar em território contrário. E crescemos dessa forma. E algo que deixou marcado até os dias de hoje na minha vida cristã foi que meu primo, ele tinha um pensamento um pouco mais exagerado do que alguns. De repente deixamos ele ali cuidando dos animais, cuidando das vacas, para que não comesse ou entrasse em outro território, e ele começou a matar aquelas lagartixas. Quem sabe o que é lagartixa? Quem tem medo de lagartixa? Não. É uns bichinhos que ficam andando assim na parede, assim, comendo os insetos. Né? Eles dão um jeito de cuidar das moscas. Mas eu sei que muitas mulheres têm medo. E ele fez uma cruz de madeira, colocou os paus em tudo direitinho, enfincou três cruzes no chão, e de repente ele pegou aqueles três bichinhos e colocou tudo pendurado. Quando eu mais o meu avô chegamos para poder arrebanhar o gado, para levar para casa, para a fazenda, nós olhamos aquela situação e meu avô ficou abismado com aquilo. Que pensamento! Que pensamento exagerado de você a ponto de colocar os bichinhos pendurados. E aí procurei para ele, o que é isso? Ele falou assim, um desses aqui é Jesus e os outros é um ladrão, é aqueles caras lá. E contou e narrou a história dentro daquilo que ele pensava. Eu não sei você, o que você pensa disso, mas eu quero dizer de quando você nasce e quando você chega na sua adolescência, os teus pais, aqui eles já ensinaram para você rezar, orar, fazer uma Ave Maria, fazer lá na Bahia, que a palavra iada é um pouquinho mais distante do português, fazer um pelo sinal. Principalmente quando eu passava de frente à capela. Aí que eu fui um bocado de vez para poder o negócio ficar bem bom. E nós crescemos nessa dieta de aprendermos acerca de religião, de conhecermos algo que poderia exercer o papel de segurança na nossa vida. E eu creio que você aprendeu muito bem na sua casa, meus pais nunca deixou. Meu pai e minha mãe nunca deixou de orar, de rezar. Naquela época da minha infância, o tamanho de Gabriel menor um pouco. Todos os dias, quando nós ia deitar, nós tínhamos que rezar o Pai Nosso, ou a Ave Maria, ou as outras coisas por aí. Todo dia. E essas coisas influenciam a humanidade. Mas de repente uma pessoa que ainda não serve a Jesus, mas que faz essas mesmas coisas, traz alusão, pensamento da imagem de Jesus na cruz do Calvário. Por um animal simples, um animal que está sempre escondido nas paredes, sempre escondido nos matos. E ele chega a tirar a vida daqueles animais e aponta eles um como Jesus e os outros, um à sua direita ou à sua esquerda. Só que, queridos, eu quero trazer lições espirituais sobre a cerca da cruz de Cristo Jesus nessa noite. Nesse texto que nós lemos no versículo aqui, último, 34, Jesus diz para mim e para você que nós precisamos seguir a Ele. Nós precisamos deixar tudo para trás e tomar a nossa cruz e ir adiante. E quando eu penso e falo em cruz, eu me lembro do madeiro. Eu me lembro da madeira em que sempre em vídeos, nas redes sociais,
na televisão e tantos outros meios de comunicações, a gente pode perceber como é uma cruz, como que ela é pesada e como alguém pode carregá-la. Mas de repente eu tenho certeza que aquele menino pensou o quanto a cruz faz diferença na vida daquele que tem um sentimento de amor. Jesus ordena que cada discípulo seu tome a sua cruz e siga. A cruz é símbolo de transformação e vitória. É símbolo de sofrimento. A cruz é um símbolo de religiosos mais antigos. E já encontrei várias pessoas que têm umas cruzes até maiores que algumas pessoas carregam uma cruz menor, outras maiores. Algumas pessoas já carregam Jesus pendurado na cruz. É isso? Mas queridos, na subcultura da Igreja Católica ou os católicos, esse símbolo geralmente é uma representação do sofrimento, da dor ou angústia de Jesus, e que as pessoas carregam nos seus pescoços. Uma das formas de condenação à morte consiste em um ato em pagar condenados ou condenações. Cruz. Quem era pendurado na cruz era como se fosse uma pessoa maldita. E Jesus se fez maldito para nos abençoar. Jesus, acho que você não entendeu. Jesus se colocou no meu lugar e no seu lugar, ele se fez maldição para que nós sejamos bênção hoje. Glória a Deus. Jesus se colocou na posição de obedecer a verdade, de obedecer a palavra de Deus, de cumprir o plano e projeto de Deus para te abençoar. Para abençoar a sua casa, para abençoar a sua família, para que hoje você estivesse aqui, para que hoje você tivesse esse sorriso no seu rosto, para que hoje você pudesse estar ali na sua mesa e comer, se alimentar, sair por aí afora, igual eu encontrei o meu carro com a neta hoje. Foi por causa da cruz que mudou a nossa história. Foi a cruz que mudou a história da humanidade. Porque alguém precisava ser pregado nela. E esse alguém se chama Jesus de Nazaré. Ele nos amou primeiro. É um amor incondicional, não se compara com o amor de mãe, não se compara com o amor de pai, não se compara com aqueles que adotam filhos. Esse amor vai além da morte, e morte de cruz. Em 1 Coríntios 2, versículo 2, Paulo escreveu dizendo: porque nada me propus saber entre vós, senão a Jesus Cristo e este crucificado. Portanto, a cruz nos traz lições espirituais muito importantes, e nós vamos aprender nessa noite. A primeira menção da palavra cruz na Bíblia está em Mateus 10:38. Quando o próprio Jesus disse: e quem não tomar a sua cruz e não seguir após mim, não é digno de mim. Como que está a cruz aí? Jesus está falando aqui: você vai carregar a sua cruz. Como está a sua cruz? De repente, você que é casado, você diz assim: nossa, que cruz eu carrego hoje. Você que tem uma amizade exagerada, você fala assim: nossa, que cruz que eu estou carregando.
Você que tem vários problemas, várias dificuldades na sua vida familiar e diante de outras coisas, você diz assim: nossa, a minha cruz está pesada. Mas não se compara com a cruz de Jesus. E se você não conseguir carregar a sua cruz, você não é digno do Senhor Jesus. E carregar essa cruz tem que ser com zelo e com amor. É testificar dentro de você e fora de você, por meio da sua boca, em que você serve a Cristo Jesus, o que foi crucificado. É você abrir a sua boca e mencionar o Evangelho. Você falar: eu sou salvo hoje por causa do sacrifício vivo de Cristo na cruz. Eu não preciso andar com a cruz enganchado no meu pescoço para viver o Evangelho. Eu não preciso andar com essa cruz. Fala aí para mim, por favor, a cruz. Né? Porque nós somos salvos. Nós somos salvos hoje, nós temos a salvação. Nós poderíamos andar no meio da rua assim, ó. E as pessoas olharem para você, olhar para a sua vida, olhar para você e falar assim: aquilo ali, o que aconteceu com aquele cara ali? O que aconteceu com aquele menino? Segura para mim, por favor. O que aconteceu? Que ele só anda com aquela cruz para cima e para baixo. E de repente você falava assim: foi por meio dessa cruz, esse símbolo aqui, que eu sou salvo. Alguém teve que estar pendurado nela, pregado nela e morrer nela por causa de mim. Alguém que não tinha pecado, que era uma ovelha limpa, muda, que não pecou, estava nessa cruz para salvar a minha alma e a sua alma. Segura um pouquinho. Em Gálatas, perdão, em 1 Coríntios 1:18, Paulo escreveu sobre o poder da mensagem da cruz, dizendo: porque a palavra da cruz é loucura para os que perecem, mas para nós que somos salvos é o poder de Deus. Queridos, as pessoas que velam, que carregam a cruz, para o mundo lá fora isso é loucura, é bobagem, pastor. O senhor todos os dias de noite pregar sobre a cruz, é bobagem. Todo dia você ficar ouvindo de Jesus na igreja, é bobagem você falar com seus amigos da cruz, da crucificação. Mas esse símbolo tem história. História que marcou o mundo, história que está marcando a tua vida nessa noite, e vai tirar todas as cicatrizes que está aí dentro de você. Talvez as pessoas olhem para fora e vejam você bem arrumada, mas Deus está olhando para dentro de você, e Ele sabe que aí pode estar chorando, e Ele vai te consolar. Mas para que você seja consolado, você precisa dar crédito na cruz. Glória a Deus, aleluia. Em Gálatas 6:14, Paulo destaca a importância da cruz para o seu ministério, dizendo: mas longe esteja de mim gloriar-me, a não ser na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo, pela qual o mundo está crucificado para mim e eu para o mundo. Vocês acham que o mundo vai te receber bem com a cruz? Quando você andar obreiro com a cruz, vocês acham que as pessoas vão falar com você assim: esse menino não é certo, não. Esse menino é doido. Quem já ouviu um cara no meio da rua: Jesus te ama, quer te salvar. E sai gritando de mercado, de pai, de trem, sai andando de bicicleta e não tá nem aí para quem xinga ou quem fala mal. Quem é salvo faz loucura, queridos. Mas loucuras para o bem. Quantas vezes você mencionou com gritos e com harmonia a cruz? Quantas vezes você levantou essa espada e falou: o Senhor Jesus morreu por mim nessa cruz?
Porém, foi muito sofrimento, sim, nós lemos lá em Isaías 53. Ele já sabia do que ia acontecer. Desde a fundação do mundo, o plano B já estava tudo preparado. Se desse errado no plano A, a cruz já ia de imediato ser o plano B de Deus e aconteceu. E nós não podemos deixar de fora da minha história e da sua história cristã a cruz, símbolo de amor, de gratidão, de governo. Jesus governa a minha vida e a sua vida, queridos. Ele é Deus sobre a minha vida e sobre a sua vida, queridos. Efésios 2:16, a Bíblia descreve de forma extraordinária a obra realizada por Jesus Cristo na cruz, dizendo que pela cruz a inimizade entre o homem e Deus foi destruída. Antes do sacrifício de Jesus, antes da cruz, o homem era inimigo de Deus. Não tinha as respostas antes de passar pelo sacerdote e depois do sumo sacerdote, ou então o profeta. Não tinha. Mas quando Jesus veio para cá, nós temos livre acesso. Você fala e ele ouve. Isso é o poder da cruz. É extraordinário. Em Colossenses 2:14, a Bíblia revela a nossa divina e impagável, que Cristo quitou na cruz, ao afirmar que Cristo cancelou todo o escrito de dívida que havia contra nós nas ordenanças da lei, encravando-os nossos pecados, as nossas iniquidades na cruz. A cédula que era contra mim, que era contra você, Jesus reverteu essa situação. E hoje toda criança que nasce, ela já nasce sabendo que Jesus, há mais de 2000 anos atrás, ele morreu pela humanidade. Glória a Deus. Queridos, Colossenses 2:15, Paulo ainda descreve que Cristo despojou os principados e potestades publicamente e os expôs ao desprezo, triunfando deles na cruz. Todos os principados e as potestades que estavam governando o mundo, governando a tua vida, governando a tua alma, governando a tua parentela, o povo, a humanidade. Quando Jesus, ele desce da cruz, ele vai para o túmulo, ele ressuscita, é dado a ele poder no céu, embaixo na terra e em cima da terra. Ou seja, o Senhor falou assim, ó, eu estou entregando nas tuas mãos esse povo, porque a cruz, o teu sacrifício te garante, eu te dar isso para você. E nós somos de Cristo. Glória a Deus. Nós somos o Senhor Jesus. Mas os principados e as potestades não queriam aceitar isso não. Os demônios, as castas de demônios, legiões, estavam com fúria, porque eles acreditavam que Jesus não ia ressuscitar, que Deus não tinha o poder de levar uma pessoa à morte e ressuscitá-la. Ainda não tinha acontecido na história. Mas o inimigo das nossas almas viu com seus próprios olhos Jesus com os 11. Jesus está aqui nessa noite comigo, com você. Ele não está mais lá, mas ele diz assim, ó, a cruz é símbolo de salvação. E eu procuro para você. Jesus carregou a cruz e foi muito pesado, porque tinha muitos pecados e iniquidades. Agora eu procuro para você, como é que está a sua cruz? Como você tem carregado esse símbolo? Como você tem carregado a sua cruz? Porque a Bíblia diz que no mundo nós teremos aflições.
problemas, dificuldades, intrigas, pessoas iam falar mal, pessoas iam te xingar, iam falar para você que você é um bobo, que o pastor fez uma lavagem cerebral na tua cabeça e que você está doido por falar de negócio de cruz e de Jesus. Chega disso, vamos falar de outras coisas. Mas eu quero dizer para você, meu querido, quem carrega a cruz não deixa de anunciar Jesus para as pessoas. A cruz é símbolo de salvação. Foi o instrumento usado por Jesus para salvar a humanidade. Por mais que foi um instrumento cruel de morte, mas Deus transformou um instrumento de vida pela morte de Cristo Jesus. A cruz foi um instrumento de maldição que Deus transformou em instrumento de bênção para todos os pecadores que crê pela fé no Senhor Jesus. Em Hebreus 12, 2, a Bíblia diz: olhando para Cristo, ou olhando para Jesus, o autor e consumador da minha fé, o qual pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta e assentou-se à destra do trono de Deus. Glória a Deus. Jesus está dizendo aqui, ó: eu suportei a afronta do inimigo, eu suportei o peso de que é ser crente, eu suportei não falar mal, eu suportei não mentir, eu suportei não roubar, eu suportei não obedecer às coisas desse mundo, mas obedecer a Deus. Isso é carregar a cruz. É você dizer não para o pecado. Isso é carregar a cruz. É você dizer eu sou de Jesus. A cruz é pesada, pastor. A cruz é pesada. Sabe por quê? Porque nós temos que omitir muitas coisas para viver com ela. Nós temos que negar muitas coisas para viver ao lado de Jesus. Para se carregar a cruz e carregar e seguir Jesus, é muita coisa que precisamos fazer. Primeiro, a obediência à palavra. Porque quem obedece não se rebela. Quem é obediente à palavra e a Deus não se rebela contra o seu pastor, contra o seu líder, nem contra o seu irmão. A cruz tem todos os princípios de obediência. Vai para ela, corre para ela, carregue ela, e ela vai te ensinar o caminho de chegar nos céus. E para nós concluirmos, Isaías, o eunuco estava lendo o profeta Isaías no capítulo 8 de João. Se eu não me engano, é o capítulo 8 de João. Isso. O eunuco estava lendo a Bíblia Sagrada. Estava lendo o Evangelho em Atos 8, 27 ao 35. E de repente aquele homem começa a se deparar com o sofrimento de Cristo Jesus, mas ele não entendia. E eu quero dizer para você, tudo que você não entende, se for para melhorar na tua vida, Deus vai enviar alguém que sabe para te ajudar. Glória a Deus. Tudo que for para melhorar a sua vida com Deus e que você não sabe, Deus vai colocar alguém que sabe para colocar você lá em cima, para nunca deixar você com dúvida. Aquele homem estava lendo o profeta Isaías, o sofrimento de que Jesus, e ele sabia que Jesus estava, já tinha passado pela terra, já tinha sido ressuscitado, e esse episódio na Isaías fazia parte dessas questões em que Jesus tinha passado, mas ele estava com dúvida, e Filipe foi transladado, foi transportado pelo Espírito, e em cima daquela carruagem ele falou: esse daqui que você está lendo nada mais é do que aquele que já está ressuscitado. Glória a Deus. Jesus.
Diga para o seu irmão que está ao seu lado. Qual o seu valor? Qual o seu valor hoje? Nós nos valorizamos muito por várias outras coisas, por ter bens materiais. Mas quem tem Cristo tem tudo. O preço da sua salvação é Jesus. O preço da sua salvação é o sacrifício de Jesus. O tanto que você acha que ele vale é o que você vale também. Porque foi ele que pagou o preço pelas nossas vidas. Ele derramou o seu sangue por amor a nós. Fique de pé no seu lugar. Por favor. Obrigado, meu querido. Ajudou demais. Eu quero aqui nessa noite, em nome de Jesus, atrair o teu coração aqui para o altar. Altar é lugar de mudança. Altar é lugar em que tira as rachaduras de muitas vidas que estão com seus tempos rachados. Porque somos templos do Espírito Santo e muitas vezes estamos quebrados, estamos rachados e estamos precisando ser curados. Mas nós lemos aqui na Bíblia Sagrada que o Senhor Jesus, por esse motivo do seu sacrifício, ele tomou todas as nossas enfermidades, levou sobre si todas as nossas iniquidades. O castigo que estava sobre ele é isso que traz paz para mim e para você hoje, porque você não foi castigado, ele sim. E eu quero convidar você a refletir. Eu gostaria que você fechasse os seus olhos e você vai refletir o que é a cruz para você. Somente um símbolo de alguém muito importante, de alguém que é falado por muitos cristãos, ou essa cruz é para você mesmo? É como se você valorizasse mais a sua vida. A cruz precisa ser assim, queridos. O sacrifício de Jesus precisa ser valorizado mais do que a tua vida, mais do que os teus filhos, mais do que o teu trabalho, o teu carro, a tua casa, a tua igreja, mais do que tudo. A crucificação, Jesus de Nazaré, precisa ser. E eu gostaria que você pensasse comigo, levando você lá atrás, há mais de 2000 anos atrás, Jesus carregando o madeiro sobre as suas costas, pesado. Além de carregar madeiras pesadas, ainda tinha o peso do meu pecado e do seu pecado, da sua iniquidade. Sabe como nós pecamos? Que nós queremos nos esconder? Quando nós falhamos com o nosso pai ou com a nossa mãe, que nós queremos nos esconder para não apanhar, para não levar uma surra. Quando nós pecamos, quando nós pecamos, nós queremos nos esconder de Cristo. Mas diante da tua cruz que você está carregando, você não pode se esconder. Porque os teus problemas não estão ocultos diante dos olhos de Deus. Muitas vezes carregar a sua família, carregar a palavra de Deus dentro de você, carregar o seu testemunho tem sido difícil. Pessoas têm se colocado para atrapalhar você. O inimigo tem colocado pessoas no nosso caminho muitas vezes para atrapalhar a nossa caminhada. E a sua cruz tem sempre aquele peso, e você fala assim: nossa, está difícil ser crente, está difícil ser crente na quadrangular,
O tempo antes da pandemia, alguns crentes, alguns cristãos que sempre rodeavam, passavam por várias igrejas, era só isso: está difícil ser crente na quadrangular, está difícil ser crente dentro de casa, está difícil ser crente com aquele irmão, com aquela irmã, está difícil. Jesus diz assim: vinde a mim, todos os que estão cansados, oprimidos, sobrecarregados, porque o meu fardo é leve. Jesus está dizendo assim: a tua cruz que você carrega é muito mais leve do que a minha. Eu vou te ajudar a você carregar a sua também. Sabe as iniquidades, os pecados que Jesus carregou, e Ele ainda tem que te ajudar com os seus, com as suas dificuldades, com as suas limitações. Porque o crente, quando deixa de ouvir a vontade de Deus, ele começa a ouvir a vontade dele. O contrário do que a Bíblia diz, que a vontade de Deus é boa, é perfeita, é agradável. A nossa vontade, então, não presta para nada. Uma vez que Natanael falou que o Senhor Jesus era bom, ele falou assim: ó, bom é Deus que vai me fazer morrer na cruz pela tua alma. Como é que está nas tuas costas aí, queridos? Como tem sido dentro da sua casa você ser de Jesus dentro da sua casa? No seu trabalho? As pessoas que olham para você, elas te conhecem como cristã. E se elas te conhecem como cristã, elas vão defender sempre que você seja uma pessoa correta. Porque essa é a personalidade de Cristo. A personalidade de Jesus é aquele que não erra, aquele que não peca, aquele que é bom, é maduro. Mas muitas vezes estamos na caminhada, e na minha fala eu ainda sou adolescente na fé. E se nós somos um bebê ainda, pastor, na fé tem 3, 4 anos para aceitar Jesus, tem 5 anos. Se eu ainda sou uma criança, como é que eu faço? Você precisa fazer igual Paulo: nunca sair da escola, da igreja, insistir, gastar tempo buscando ao Senhor. Quantas pessoas têm te colocado na cruz, têm crucificado você, têm colocado os pregos nas tuas mãos porque você fez isso ou fez aquilo? Sabe por que as pessoas têm olhado para você e têm ignorado as suas ações? As pessoas olham para você e falam assim: ó, irmão, tu não é crente não. Sabe por que as pessoas levam essa palavra a sério? Porque elas veem que você tem na sua fala a fala de um cristão. E elas não querem que você seja diferente. Esse é o momento em que eu sei que não é o inimigo que somente que está usando as pessoas. Porque essas pessoas estão te ajudando a crescer, a ser uma pessoa melhor. Queridos, Jesus trouxe como se puxa aquelas cordas, como se você estivesse puxando cordas com um carro, alguma coisa. E ele vinha puxando, puxando as iniquidades, os seus pecados, com as iniquidades, até se tornar aquele sacrifício, o sacrifício perfeito. E eu pergunto para você: você dá muito trabalho para Jesus? Porque tem pessoas que dão muito trabalho para Jesus, mas tem outras que é uma maravilha. Elas elevam, elas participam, elas estão o tempo todo disponível. Quero dizer para você que está com a cruz pesada: a cruz só vai se aliviar nas tuas costas quando você se dedicar mais à palavra. Glória a Deus. Quando você se dedicar mais ao Evangelho. Quando você se dedicar mais àquilo que o Senhor te chamou para fazer. Isso muda. Eu quero dar a você o privilégio de orar por um minuto. Você vai colocar diante da cruz, você vai colocar diante da cruz os teus pecados. Eu quero que você ore agora. Eu quero que você ore. E você vai colocar o pé na cruz essa noite. Todos os seus pecados, tudo aquilo que é impossível para você,
todos os seus pecados, iniquidades, todas as suas transgressões, tudo aquilo que foi cometido de errado, você vai trazer agora em pensamentos, todos eles aqui para a cruz. E Deus vai mudar a tua história. Oremos ao Senhor. Soberano Deus e eterno Pai. A Bíblia diz que se conhece o homem ainda na sua fase de criança, vai se revelar o adulto. E nós não queremos crescer, meu Pai, e sermos conhecidos como pessoas que não praticaram a verdade e nem a tua palavra. Eu quero me arrepender, Senhor, de todos os meus pecados, de todas as minhas iniquidades, deixar tudo para trás e recomeçar tudo outra vez. Eu sei, meu Pai, que tem pessoas aqui que sofrem em seus relacionamentos. Eu sei que tem pessoas que sofrem no trabalho. Eu sei que tem pessoas que sofrem, meu Pai, preconceitos. Eu sei que tem pessoas que sofrem várias coisas aqui, Deus. Porque o Senhor me traz o coração nessa noite, o Senhor me revela isso. Mas eu também sei, Pai, que o Senhor não faz acepção de pessoas. Por isso, perdoa os nossos pecados. Perdoa as nossas iniquidades. Perdoa as nossas falhas, Senhor. Perdoa, Pai. Perdoa, Senhor. Em nome de Jesus, eu clamo ao Senhor agora pela minha vida e pela vida da tua igreja. Eu sei que com os teus olhares, o Senhor para a multidão, olhando para aquela multidão, o Senhor diz, Senhor, perdoa eles, porque eles não sabem o que faz. E eu peço ao Senhor nessa noite, faça isso conosco. Faz isso com nossas vidas nessa noite. Em nome de Jesus, Pai. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo teu perdão. Você que está orando, está falando com Deus, seja perdoado. Seja perdoada. Deus não leva em conta o teu passado quando se tem arrependimento. Nem Ele quer lembrar do teu passado. Por mais que o inimigo, as pessoas lá fora, usadas pelo inimigo, comece a apontar os teus defeitos, comece a apontar os teus pecados, não leve em conta tudo isso, porque quem é o teu advogado fiel se chama Jesus de Nazaré. É Ele quem julga as nossas causas. É Ele que dá o veredito. E nessa noite, com certeza, Ele nos perdoa. Porque esse é o motivo do sacrifício de Jesus. É nos colocar de volta para Deus. Diga comigo, Senhor Jesus, nessa noite, eu me arrependo dos meus pecados. Perdoa-me, Senhor, porque muitas vezes fui acometido sem força, fui obrigado a praticar. Que o Senhor me perdoe, em nome de Jesus. Amém e amém. Amém? Nós vamos estar lendo agora o texto da Santa Ceia, em nome de Jesus. E logo em seguida nós vamos abençoar o pão e também o cálice. Glória a Deus. Boa noite, igreja. Paz seja convosco, amém. O texto que vamos ler está em 1 Coríntios, capítulo número 11, a partir do versículo número 23. Diz assim a palavra do Senhor: porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão. E tendo dado graças, o partiu e disse: tomai, comei, isto é o meu corpo que é partido por vós. Fazei isto em memória de mim. Semelhantemente,
também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento do meu sangue. Fazei isto todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente, será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para a sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Por causa disso, há entre vós muitos fracos e doentes, e muitos que dormem. Glória a Deus. Amém, queridos. Estenda suas mãos para cá. Nós vamos abençoar o pão que simboliza que é a carne de Cristo, e também o suco da videira, o sangue de Cristo Jesus. Soberano Deus e eterno Pai, nós consagramos o pão, e a partir de agora é a tua carne, Senhor. A tua palavra diz que aquele que não come do teu corpo não tem parte com o Senhor. Nessa noite nós abençoamos, nós consagramos em nome de Jesus e pedimos a tua bênção, porque o Senhor diz na sua palavra que o Senhor é o pão da vida. Traga vida, Senhor, para a nossa alma. Traga vida, Senhor, faz a nossa carne experimentar esse poder de mudança, de transformação. Quero consagrar também ao Senhor o suco da videira, o teu sangue, Jesus, derramado em meu favor e em favor da tua igreja. A tua palavra diz que no teu sangue há poder para curar, para libertar. E eu creio, meu Pai, no nome de Jesus, que o Senhor já o abençoa. E que aqueles que tomar, se houver enfermidade entre eles, meu Pai, eles serão curados pela fé. Assim nós oramos e consagramos em nome de Jesus. Os diáconos vão se entregar para você, pode se assentar em nome de Jesus.
Deus está marcando alianças aqui nessa noite, que um dia foram quebradas e está sendo construída agora. Pessoas aqui nessa noite, o Senhor está me revelando que Ele estava esperando por esse momento na tua vida, esse momento de se sentar na mesa. E o Senhor vai te ajudar. Oh, glória. Obrigado, Jesus. Quem pode agradecer ao Senhor por ser renovado nessa noite? Quem pode glorificar o nome daquele que morreu na cruz por amor a você? O sacrifício vivo. Seja renovada a tua aliança nessa noite. Seja renovado em nome de Jesus. Porque tudo que passou há alguns minutos atrás já não faz parte mais dos pensamentos de Deus. Deus está agora contemplando o teu futuro. Deus está agora planejando mais uma saída para você. Oh, aleluia. Deus conta com o teu futuro. E Ele vai fazer uma bênção na tua vida. Obrigado, Jesus. Se assim você aceita essa palavra, aplauda o Senhor, glorifique o nome dele, exalte o nome do Senhor, em nome de Jesus. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Amém, queridos? Terça-feira, nós estamos agora no mês de julho e vamos estar falando que não é impossível para Deus. Glória a Deus. Se tem alguma coisa impossível na tua vida, haja o que houver. Talvez você já buscou uma vez, já buscou duas vezes, terceira vez. Não aconteceu? Continue buscando. Glória. Não existe nada impossível para o Senhor. Glória. Deus vai fazer na tua vida. Talvez a medicina lá fora não responde com você. Talvez a sua fé ainda é pequena demais para chegar no nível da sua libertação, da sua cura, do seu milagre. Mas nós vamos estar pregando palavras direcionadas esses dias aqui. E Deus vai abençoar a sua vida. Deus vai fazer coisas extraordinárias. Não venha nas terça-feira, querido, sem um propósito, né? Algumas pessoas cumprem a sua agenda mensal de estar aqui, porque se o pastor não me ver, não vai dormir muito bem, né? Vai ficar pensando em mim, vai me ligar na segunda-feira, ou vai me mandar uma mensagem depois, ou vai ficar sabendo que houve alguma coisa. Quero dizer para você, venha com propósito na terça-feira, porque nós vamos estar clamando aqui, e a palavra de Deus vai fazer história na tua vida. Quarta-feira nós temos o nosso culto de oração, que está sendo uma bênção.
Deus está respondendo as nossas orações. Como é bom ser respondido por Deus. Às vezes oramos e não oramos com a nossa fé, nem com vontade, e nem... Às vezes obedecemos um ritmo de voz que já aprendemos, nosso ritual de cultos, e às vezes somos levados a orar de uma forma que aprendemos, mas nós vamos estar orando aqui especificamente para aquilo que você necessita, para aquilo que você está precisando no momento. Você vai falar para Deus da forma em que você está necessitando. E tem acontecido milagres aqui na quarta-feira. Pessoas estão sendo curadas, estão sendo libertas. Pessoas que estão internadas, elas estão saindo. Elas estão recebendo a cura. Ah, pastor, mas vim aqui quarta-feira de novo é ruim, é dificultoso. Mas orar é melhor que ver novela, irmãos. Ver novela é pior. Porque se a novela terminar com a briga, tu tá enrolado. Ou terminar numa traição. Ou terminar em algo que você gostaria de já te ver. Não, moço, eu queria ver. Se vai terminar de novo, vai deixar para amanhã. Aqui na oração não, queridos. Aqui você já resolve tudo e vai embora tranquilo. Amém? Sabadão nós não teremos atividades na igreja. Amém? Eu pedi o Gidemar Magine Cléia para me prestar esse sábado. Eu já mandei alguns convites para algumas pessoas aí. Né? Nós vamos fazer algo aqui. E domingo estaremos aqui para a glória de Deus. Escolha o seu horário. Não deixe de vir. Quanto mais você busca a Deus, mais participa, mais você fica maduro, mais cresce na fé. Amém? Mais alguma coisa, Marlene? Acabou? Amém. Vamos ficar de pé, vamos orar pela nossa oferta. Eu gostaria de convidá-la aqui. O Breno está descansando. Nós vamos ofertar agora, dizimar na casa do Senhor. Nós recebemos uma oferta de Deus, que é a salvação, por intermédio de Jesus. Mas de repente Jesus chega num culto abençoado, irmãos. E esse culto abençoado, os fariseus e escribas levavam, era saco de dinheiro. Jesus estava olhando agora as mãos. Jesus estava olhando o coração daqueles que ofertavam, daqueles que dizimavam. E a Bíblia diz que os dias dos fariseus tinham que, os dos obreiros de água tinham que pegar lá da porta para trazer na frente. E abrir o saco na frente do altar para todo mundo ver que eles eram daquele jeito. E Jesus estava ali analisando, olhando. E de repente Jesus chocou com um coração diferente do que era a sua vontade. Olhou para uma mulher simples que entrou dentro daquela igreja, que entrou dentro da sinagoga, e ela estava ali com o coração total no altar. Ela saiu de casa determinada a ofertar tudo o que tinha, porque estava passando precisão, fome. Já não tinha mais o que comer. Mas Jesus, olhando para ela, diz assim: a tua oferta vai te surpreender. Vai surpreender mais do que esses que estão com saco aqui. Então, quando o coração vem com alegria, queridos, pode esperar que Deus vai derramar. E Deus ama quem dá com alegria. Levante para os céus, você que tem. Você também que não tem, levanta suas mãos aos céus, nós vamos abençoar em nome de Jesus. Pai, no nome de Jesus, a tua palavra, meu Pai, tem ensinado a minha vida, tem ensinado a igreja, que nós devemos, meu Pai, abrir o nosso coração para ofertarmos, para sermos fiéis no tocante ao dízimo. A tua palavra diz, Senhor, que aqueles que colhem, meu Pai, aqueles que têm o seu sustento, eles devem sim trazer os seus dízimos, as suas ofertas na casa do tesouro. E o Senhor, meu Pai, pede para fazer prova de tudo isso, se o Senhor não abrir as janelas dos céus. Mas também o Senhor deixa enfatizado na palavra que aqueles que não devolvem, aqueles que não são fiéis, sempre estarão acompanhados, meu Pai, de devoradores. Como se estivesse colocando dinheiro no saco furado.
mas nessa noite, Pai, convertido que estamos na Tua presença, entregamos ao Senhor o nosso sacrifício com amor, com alegria. Eu abençoo o dízimo, a oferta que está na mão dessa pessoa. Abençoo essa mão que está vazia também, que o Senhor possa encher e fazer com que ela esteja pesada para oferecer o melhor ao Senhor. E que no nome de Jesus, Pai, o Senhor possa abrir os olhos dessa pessoa e prosperar ela de uma forma extraordinária, em nome de Jesus. Amém? Pode trazer aqui em nome de Jesus. Seja abençoado para o louvor da glória de Deus. Diz que a tristeza tem que saltar de alegria. Amém? Não sei o que é isso, mas Deus faz isso. Eu quero agradecer a todos vocês que vieram em nome de Jesus e espero que você tenha aí uma noite abençoada ainda, tranquila. E eu digo para os irmãos que você está começando a semana com o pé direito. Vai chegar no seu trabalho ou descansar ou dormir com o seu travesseiro sonhando, porque Deus está, Deus ele já está contemplando o teu melhor se houver amanhã. Amém? Fique de pé no seu lugar. Bom, pastora, o pastor está aqui agoniado já com o neném, viu, irmãos? Dia 5 de agosto, falta só um mês para nós ver a carinha do nosso garoto aí, e aí vai ser bênção. Amém? Levanta sua mão direita aos céus, repita comigo: Senhor Jesus, muito obrigado pela minha salvação. Obrigado, Jesus, por morrer em meu lugar. Eu te agradeço. Eu sou grato ao Senhor. Pai, nessa noite eu abençoo os teus filhos, peço a tua bênção sobre eles. Meu Deus, em nome de Jesus, está diante de nós mais uma semana. Que seja uma semana repleta de bênção, de novidades. Eu rejeito, eu repreendo tudo aquilo que não provém do Senhor. Meu Deus, em nome de Jesus, caia por terra todo espírito, meu Pai, de confusão, de contenda, todo espírito de acidente, um homem sanguinário, meu Pai, um homem mau. Livra, meu Pai, as nossas vidas em nome de Jesus. Que seja, meu Pai, governado as nossas vidas pelo Senhor e para o louvor da Tua glória, em nome de Jesus. Que o amor de Deus e nosso Pai, que a graça salvadora do nosso Senhor Jesus Cristo, e que a doce consolação do Espírito Santo de Deus, seja com todos nós, não só hoje, mas para sempre. Todos digam amém. Deus abençoe a sua vida, a sua casa, a sua família. Não vá embora correndo, dá um abraço e virtual. Dê um abraço, virtual. Longe.